Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo Bloco Social Notícias. Faleceu Bismack, um dos rappers americanos mais influentes de todos os tempos. Sucesso com Just Friend. Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social Notícias, começando. Oi, gente, morreu nessa sexta-feira 16 um dos mais influentes rappers americanos, Marcel Theo Hall, mais conhecido como Bismack. Entre diversos sucessos do artista, a canção Just a Friend alcançou o top da Billboard em 1989. O rapper morreu aos 57 anos. A causa da morte não foi revelada oficialmente, mas Bismack convivia com diabetes desde 2010. De acordo com o Entertainment Week, em julho de 2020, Bis foi hospitalizado com complicações da doença. Com profunda tristeza, anunciamos que, ao lado da esposa Tara, o pioneiro do hip hop, Bismack morreu na noite dessa sexta-feira, dizia o comunicado à imprensa. Ele era considerado um palhaço do hip hop e esse clipe, Just a Friend, faz sucesso até hoje com quase 100 bilhões de visualizações aqui no YouTube. Com certeza os amantes do rap, do hip hop, estão hoje tristes e a música perde, além de um grande músico, alguém que fez muita gente feliz com a música. Então curte, comenta, compartilha, não esquece, se inscreve no canal Bloco Social Notícias.